Bem, amigos, 23ª Conferência Nacional da OAB, nós estamos aqui gravando e ele é diferente, ele é especial. Tivemos até que mudar a câmera, porque ele é mais alto, teve que aumentar o tripé. Luiz Flávio Gomes, bem-vindo à Jornada de Direito de Cidadania. Olha, um abraço enorme para todos, um prazer enorme, imenso, Walter, estar uma vez mais aqui, neste seu canal de comunicação, muito importante. Você leva muita informação útil para as pessoas acreditam naquilo que você apresenta. Isso é magnífico, não é qualquer um que consegue transmitir tudo isso com qualidade e algo de utilidade para as pessoas. Prazer enorme, estamos aqui na conferência da OAB, espetacular conferência, muita coisa se discutiu. Particularmente, eu prestei atenção no tema das prerrogativas da Ordem dos Advogados. Muito importante tudo isso, sublinhar, enfatizar a necessidade de o respeito à advocacia. Gostei muito de todo o debate que eu vi aqui hoje. Luiz, você, como já trabalhou em vários segmentos, né? Já trabalhou, enfim, fez o que você pretendia dentro do direito, né? Tanto na parte do Ministério Público, enfim, professor. Como é que você vê com os olhos realmente de fora? Porque quem está da OAB vê, como você falou, a prerrogativa, o trabalho nas OABs. O que você acha que fica de importante aqui que a gente possa levar para a sociedade? Isso, o que precisa. A sociedade hoje tem 1000 questionamentos, 1000 problemas. A OAB já desempenha um papel social muito importante. É a OAB nas escolas, a OAB nas faculdades, a OAB como apoio. Isto é importantíssimo prosseguir nesta linha, porque nós estamos com o Brasil num momento muito difícil, em que, se nós não tomarmos as decisões corretas em 2018, estamos correndo o risco de o Brasil afundar, e nós não queremos que esse Brasil afunde. Nós temos que lutar, lutar firme, corrigir aquilo que tem que ser corrigido e transformar o Brasil no gigante que nós sempre sonhamos. Você acha que essas mudanças na trabalhista, tentativa de reforma na Previdência, claro que tem que fazer alguma coisa, mas do jeito que está sendo feito, você acha que realmente vai melhorar, Luiz? Isso. As reformas que estão sendo feitas, algumas coisas são necessárias, são importantes, mas essas reformas estão distribuindo os sacrifícios de maneira desproporcional. O sacrifício não pode recair só nas costas dos servidores e dos trabalhadores. O sacrifício tem que ser geral. Nós estamos num momento difícil do Brasil, vamos distribuir os sacrifícios, aí todo mundo arca com eles. Os empresários, nós temos que também envolver aqui grandes empresas, grandes companhias, o próprio poder político, os trabalhadores, todo mundo tem que distribuir todos esses sacrifícios, cada qual uma parte, aí sim nós podemos construir pontes de progresso e de sustentabilidade para o Brasil, seja do ponto de vista econômico de crescimento, seja do ponto de vista de desenvolvimento humano. As duas coisas têm que seguir em paralelo, é por aí que nós temos que seguir. Você gosta muito de falar sobre corrupção, você tem até um livro sobre essa questão. É difícil você tentar demover os políticos e também fazer com que o empresário ceda um pouco e comece também a ter um papel social de realmente tentar equalizar as rendas que estão muito dispares no nosso país. Como é que você vê essa questão da corrupção, você tanto fala? Num resumo, já chegando no final do ano, ano que vem a eleição, as coisas vão mudar, né? Porque fica difícil você estar candidato e ainda estar sendo investigado. Você está sendo candidato e fazer reformas que vão mexer efetivamente às vezes com a sua própria reeleição. Quer dizer, como é que vamos equacionar isso, Luiz? Isso. Nós temos que ter uma postura ética muito firme. Corrupto não pode ter vez em 2018. Nós temos que trocar, nós temos que dar o voto faxina em 2018, substituir corruptos por gente nova, novas lideranças que faça uma bancada ética dentro do parlamento, né? Meu nome mesmo está cogitado, eu estou disposto a enfrentar isso daqui e, se for o caso, nós vamos juntos, porque não dá mais, o brasileiro não tolera mais gente que governa pensando só neles e não na população, e não nas políticas públicas que têm que ser feitas. Chegou a hora de a gente, todos nós, assumirmos nossa responsabilidade e dizer, daqui para frente, nós também temos que fazer a nossa parte. Olha, você sempre me deu sorte, é um amigo, já gravamos conferência nacional em Brasília, em Curitiba, você sempre é um gentleman, você sempre dá sorte. E como você tem visto esses anos, pela experiência que você tem, tem melhorado. Falar que também que as coisas não estão mudando não é verdade. Quer dizer,
tem uma esperança, uma luz no fim do túnel para deixar para os nossos netos, talvez, né, Luiz? Correto. Não há dúvida nenhuma, o Brasil é a 10ª economia do mundo, tem luz no fim do túnel. Nós precisamos é de dirigentes que sejam honestos, competentes, e o Brasil rapidamente entra nos eixos e vai ser o Brasilzão que nós sonhamos. Luiz, eu tenho que te agradecer mais uma vez, deixar um abraço para o Jaci, a tua assessoria. Eles trabalham. Agora, eu nunca vi ele carregando tanto sorvete hoje, viu? Sim, é verdade. É verdade, tinha um grupo muito grande com a gente. É verdade, foi muito agradável, um momento agradável. É nesses locais que você reencontra seus amigos e consegue às vezes conversar, porque a vida é corrida, quer dizer, é bom isso, né? É isso daí. Avante, avante. Um abraço forte aqui para os nossos telespectadores e que continue o teu sucesso, Walter. Aqui, firme, firme, transmitindo suas notícias. Muito importante.